Está aqui com as minhas batom. É um país muito interessante. Muitas coisas. Muitas coisas. Por exemplo, uma coisa. Fazer aqui muitos. Esta coisa de todos os. Os degradamentos. Muito interessante. Uma vez até falar com amigos e que é que todos os anelas do Cabo Verde têm os degradamentos nos anelas? E ele me explicar até, dizer que sabe, o Cabo Verde tem muito vento leste. E o vento leste trazer muitos poeiras. Trazer muitos poeiras. E no meio dos poeiras que o vento leste trazer, vir também aqueles mosquetões que gostar muito das coisas alheias. E chegar, bater nos anelas, encontrar aqueles gradeamentos, parar. Eu achar aquilo tudo muito poéticos. Porque afinal, aqueles gradeamentos nas janelas só serviam para travar aqueles mosquetões que gostaram das coisas alheias. Eu achar muito poético. E também uma coisa que eu achar muito interessante. Saber que ali no praças, ali no beira do praças, ter ali aquele loja chamar Adegas do Leão. Ali naquela Adegas do Leão, de vez em quando apareceram umas putas, umas putinhas assim, vir correr, saltar nos pescoços de uma senhora, eu até pensar que ia dar uma beijo grande. Mas não. E saltar no pescoço para tirar o cordão. Eu achar aquilo muito poético. E o polícia, ou o polícia do Cabo Verde ser muito romântico. Correr, aquela putazinha, correr, passar ali, o polícia não conseguir agarrar, correr e chamar, pegar o ladrão, o putinho correr, desaparecer, o polícia ficar muito, muito calado e eu perguntar. Sou agente de polícia. Mas o que é que aconteceu? Faz parte da poesia do Cabo Verde.